portão. Com isto tudo no meu telefone de reserva, já fiz isto aqui, ó, só por ter caído. Pronto, vamos ver se ele ainda funciona. O que acontece é que eu ainda estou meio dormido, então eu estava a meter isto ao contrário. Eu estava a meter isto completamente ao contrário, por isso é que o telefone caiu. Burro. Pronto, agora sim.
Não sei bem o que é que estava aqui a passar, mas por alguma razão isto estava com muita dificuldade em gravar.